E pessoal, olha como que tá dentro dessa sanca aqui, né? Muito, muito, muito bolor, certo? Então o que que acontece? Ela tem essa parte de drywall aqui também, só que é onde passa o encanamento. Então o encanamento, ele passa essa parte aqui e tá umedecendo, tá? Mas a gente já resolveu lá, a gente já deu uma limpada aqui com o pano. Certo? A gente vai esperar secar, provavelmente amanhã, para nós passar a mão de tinta, tá? E também vamos limpar aqui dentro que tá muito bolor. Fala galerinha do YouTube, então vamos lá passar água com paninho, com que boa, tá? Tirar toda essa parte preta. Vamos tirar toda essa parte preta. Esse bolor, né? Fala rapaziada, então vamos dar agora procedência para o acabamento final com tinta. Vamos passar a tinta ali, né? Vimos que tá bem limpinho, já tá mais de uma semana o pessoal tomando banho lá e a gente viu que não tem nenhum tipo de infiltração mais ali. Então vamos fazer o acabamento final, fica conosco. Fala pessoal do YouTube, beleza? Então tá aí ó, finalizado, ó, tudo branquinho, certo? Ó. Beleza? Tá finalizado aí, mais uma obra aí entregue, concluída. Não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal. Valeu, um abraço.